Pessoal, questão de número 28, que caiu na prova de oficial de administração, banca IBAN, Prefeitura de Santos, do ano de 2020, matéria informática, ainda falando sobre a questão do Word. Olha só, o Word, aquele editor de texto. Pessoal, vamos ler juntos aqui, vocês vão perceber que essa questão ela tem uma pequena gafe, ela está incompleta, mas mesmo assim serve para aprendizado, beleza? Olha só. Para navegar rapidamente por um documento do Microsoft Word 2016, indo diretamente para o início do documento ou para o seu final, pode-se utilizar respectivamente as teclas, ou seja, ele está falando o seguinte, que ele quer navegar ali dentro do Word, vamos supor que você tenha 50 páginas, ele quer ir diretamente para o início desse documento, ou seja, na página 1, ou diretamente lá para o final, a página 50. Por exemplo, então olha só, o que que acontece? Qual tecla de atalho eu posso usar para isso? Se você analisar, isso daqui você já elimina, porque não tem nem o mínimo sentido, o colchete aqui e o sinal de maior e menor, sobrou page down, page up e page down, e home e end. O page up, eu não sou muito bom em inglês não, e o page down, você vai ir subindo e descendo aos poucos naquele documento. Sobrou o que pra gente? Sobrou o home e o end. End é final, né? Ali em inglês. E home é casa, é início ali. O que que acontece? Casa é o início, né? Vamos fazer essa analogia aqui. O que que acontece? Quando eu tô aqui num documento do Word, por exemplo. Tô aqui e tal, aí tem a linha 1, a linha 2, a linha 3. Aí eu digito, eu aperto a tecla home, eu venho para o início da linha. E se eu apertar a tecla end, eu venho para o final da linha. E não vou para o início ou final do documento, como está pedindo aqui, ó, diretamente, está falando, indo diretamente para o início do documento ou para o final do documento. Não, eu vou para o início da linha ou para o final da linha. Quando é home, é início da linha. Quando é end, é final da linha. Para eu ir para o início ou final do documento, eu tenho que pressionar Ctrl, o C, T, R, L, mais essa aqui, mais o home, que aí vai para o início, ou mais o end. Aí sim, estaria correto. Ou seja, eu teria que adicionar o Ctrl a esses dois camaradas aqui, Ctrl home e Ctrl end. Aí estaria sim, de acordo com o que a questão pediu, porque pediu no final do documento e não da linha, no início do documento e não no início da linha, beleza? Gabarito letra D, mas a questão em tese, ela tá incompleta e deve ser anulada. Valeu, pessoal? Então, marca aí letra B, mas já serve de aprendizado. Até a próxima questão. Valeu!